E uma legião de fãs de Madonna se aglomera em frente ao hotel onde a cantora está hospedada no Rio de Janeiro. A rainha do pop vai fazer um show na praia de Copacabana no próximo sábado. Em frente ao Copacabana Palace, onde Madonna está hospedada, a segurança foi reforçada. Uma legião de fãs se aglomera para tentar ver a cantora. Madonna, nossa diva maravilhosa, pop, rainha pop. Eu sou fã da Madonna desde os 13 anos. Ela moldou quem eu sou. Todas as minhas ideologias, tudo que eu acredito, vem dela. Então, eu fico muito, muito emocionada mesmo. Madonna desembarcou na manhã de segunda-feira no Rio de Janeiro para o show que fará na praia de Copacabana no próximo sábado. Madonna, nossa rainha, diva, pop, ícone, vem aqui no Brasil, poxa, o palco aqui em Copacabana, esse palco maravilhoso vai ser o evento mega show inesquecível do Brasil, com certeza. O show de Madonna tem entrada gratuita. A apresentação na praia de Copacabana será o encerramento da turnê que comemora os 40 anos de carreira da cantora. E aí, gostou desse conteúdo? Então dê o seu joinha, se inscreva aqui no canal da Pix TV e ative as notificações no sininho para não perder nenhum conteúdo.